direito autorais. Pode ter música, vídeo. Pois é, nós estamos aqui no ramal da Cachoeira. Eu não tive como gravar o trecho mais ruim porque não dá pra segurar o celular com a mão. Era muito ruim. Mas aqui é o ramalzão da Cachoeira, município de Chapuri, carregado por 25 tourinhos. Eles ainda estão amadurecendo, né? Será que ele sobe de segunda? Ele sobe. Aqui já foi o pior. Misericórdia, era uma merda. Era ruim. Agora tá bom. Engraçado no vídeo. No vídeo a porra parece ser pequena, ó. O vídeo não mostra direito a altura dessa desgraça dessa ladeira. É alta que só caralho. Longe do Roberto, que o Roberto vai fazer poeira. E eu não quero comer poeira, né? Aqui de longe, a unha reta encravada. Aí. Ah, doendo só o caralho. Aí, ó. Aqui as casas do aqui, ó. As terrinhas aqui é tudo. Essas balas doidas. Bala armada. Esse ramal reta é bom. Já foi pior, muito pior. Lá pra baixo eu não sei se chama ramal, acho que é estrada de chão, né? Estrada de chão, ramal, é a mesma merda. Carrozinho aqui, só caminhãozinho todo. Acho que o truque forte desse aqui, talvez. Talvez. Senhora, com chapéu aqui. Uma patrolada ficou bom. Merda que tá batendo aqui, velho. Doido com esse barulho, velho. Não tem nada aí, fica batendo. Verão, vai. Fazer só um pouquinho de vídeo só. Ah, bom de vídeo.